As minas cheias me pedem, estilo cachorro. Então, mas tem que pedir perdão e seguir pra frente, mano. Entendeu? Eu na medida do que eu posso fazer, eu mudei a minha... Não porque é conveniente, porque realmente eu mudei meu pensamento. Entendeu? Não vale a pena só pra rimar. Pra mim era só pra rimar, na verdade eu nunca tive ódio de mulher nenhuma. Mas naquele momento quase uma mulher causou minha morte, né? Então ali era um momento de extremo, extremo, extremo. Minha família na reta. Mas não é a linguagem de hoje, ela mudou. Eu tenho total respeito pelas mulheres e tudo que elas representam. Na verdade, três partes de mim, duas é mulher. Três mulheres negras na minha vida, fatal. É a mãe, uma filha e a mãe da minha filha.